apresentador do programa Domingo Feliz aqui da TV Posse, presidente da USAB, pede ajuda para conseguir uma cirurgia que custa mais de 90 mil reais. Luiz Carlos Cardoso Graminho, mais conhecido como Carlão, sofre do mal de Parkinson. A doença não tem cura, mas ele quer fazer essa cirurgia que ajudaria a ter uma qualidade de vida melhor. Quem quiser ajudar pode entrar em contato com a TV Poços. A Escola Municipal Professora Carmélia de Castro foi arrombada. Os ladrões levaram 3 notebooks, um data show, uma TV de 42 polegadas e um aparelho telefônico. Os autores do crime ainda não foram presos. A escola fica na comunidade Souza Lima, zona rural de Poços. A Polícia Civil realizou a Operação Ratoeira e prendeu 2 jovens acusados de praticar roubos na cidade. Foram presos Pedro Otávio Siqueira, de 21 anos, e Luan Júnior do Lago, de 19. Os jovens são acusados de fazer parte de uma quadrilha que praticou assaltos em várias regiões do município. As investigações ainda estão em andamento e os jovens estão presos temporariamente. A ACIA, Associação Comercial, Industrial e Agropecuária de Poços, realizou uma reunião com comerciantes, representantes da polícia, Câmara de Vereadores e Poder Executivo. Na ocasião, vários assuntos foram discutidos. O principal tema abordado foi a questão da segurança na área central. A polícia estuda intensificar o patrulhamento no local. Além disso, foram discutidas questões como o aumento do número de pedintes na cidade e padronização das calçadas. O tradicional baile vermelho e preto que acontece em Poços há 28 anos não será realizado. Isso porque o Clube Náutico Praia do Sol, local onde a festa seria realizada, não possui o AVCB, Auto de Vistoria do Corpo de Bombeiros. Apesar de possuir projeto de prevenção de incêndio, o organizador do evento não solicitou a vistoria dos bombeiros com 10 dias úteis, como prevê a legislação. Mais uma vez, os moradores de Campestrinho, distrito de Divinolândia, sofrem com a forte chuva que caiu de quarta para quinta-feira. O córrego que corta o município transbordou e a forte correnteza fez com que a água invadisse as casas. Em alguns pontos, a água subiu acima de 0,5 metro de altura e por onde entrou causou estragos e prejuízos. Moradores perderam móveis, utensílios e mantimentos.